luz de Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia. O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado em sua própria terra. Quando então chegou à Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus tinha feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim, Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei, que tinha um filho doente. Ouviu dizer que Jesus tinha vindo da Judeia para a Galiléia. Ele saiu ao encontro e pediu-lhe que fosse a Cafarnaum curar seu filho que estava morrendo. Jesus disse-lhe: se não virdes sinais e prodígios, não acreditais. O funcionário do rei disse: Senhor, desce antes que meu filho morra. Jesus lhe disse: podes ir, teu filho está vivo. O homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Enquanto descia para Cafarnaum, seus empregados foram ao seu encontro, dizendo que o seu filho estava vivo. O funcionário perguntou a que horas o menino tinha melhorado. Eles responderam: a febre desapareceu ontem, pela 1 da tarde. O pai verificou que tinha sido exatamente na mesma hora em que Jesus lhe havia dito: teu filho está vivo. Então, ele abraçou a fé juntamente com toda a sua família. Esse foi o segundo sinal de Jesus. Realizou-o quando voltou da Judeia para a Galiléia. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs que rezam conosco no meio de comunicações deste santuário. Primeira leitura, nós ouvimos o livro do profeta Isaías. O profeta Isaías é justamente de um tempo em que o povo de Israel volta depois de um longo período de exílio na Babilônia. E assim, quando voltam para sua casa, é claro que vão encontrar suas casas todas destruídas. O templo todo destruído. Por isso, hoje, a primeira leitura, o profeta Isaías vem nos falar de novo céu e nova terra. O que significa isso? Reconstrução. Né? São novos céus e novas terras que Deus quer fazer conosco também nesse tempo da quaresma. Tempo de renovação, tempo de reconstrução, tempo de renovação. Mas para que novos céus e novas terras aconteçam de fato na nossa vida, é preciso adesão à palavra de Deus. É preciso que a gente tenha adesão e fazer a vontade de Deus acontecer na nossa vida. Novos céus e nova terra, vida nova, nova caminhada. É quando olhamos para o passado e encontramos que o quanto nós estivemos afastados de Deus, o quanto muitas vezes deixamos de ouvir e praticar a vontade de Deus. Por isso, muitas vezes, dá aquela saudade no peito, dá aquele vazio no peito, e a gente começa a lembrar o tempo bom quando a gente caminhava com Deus. Tínhamos as nossas dificuldades, mas tínhamos segurança nas respostas, tínhamos calma para poder resolvê-las. Por quê? Porque a gente estava pleno, cheio e fazendo a vontade de Deus na nossa vida. Mas por muitos motivos a gente acaba se afastando. E aí a gente se encontra justamente como se encontrava o povo de Israel naquele tempo. Escravos, sem sentido na vida, tristes, com as coisas destruídas. E aí quando Deus deu a oportunidade do povo de Israel de voltar de novo para casa, eis então que o profeta Isaías, muito antes, já profetizava essa volta para casa, e ele dizia: Deus vai construir novo céu e nova terra. E por isso então, mais uma vez, o chamado aqui, bem forte para nós, da conversão, de olharmos interiormente e sem medo apresentar-se a Deus
e começar a se questionar. O que precisamos melhorar na nossa vida? Quais são as atitudes que a gente tem que tomar para que novos céus, para que nova terra aconteça na nossa vida? Para que a alegria volte ao nosso coração, para que a esperança volte a ser forte na nossa caminhada. Primeiro, é preciso adesão à palavra de Deus. Segundo, é preciso fazer a vontade de Deus. E para tudo isso, a gente amarra também com a fidelidade e a perseverança nas coisas de Deus na nossa vida. Por isso, hoje no Evangelho, nós encontramos que um povo acolhe Jesus com muito carinho, com muita alegria, quando ele chega na Galileia. Aí vem aquela pergunta: por que que o povo da Galileia acolhe Jesus com carinho, com alegria, com festa? Porque eles ouviram dizer que Jesus tinha feito milagres nas bodas de Caná. E por isso, quando Jesus vem à Galileia, o povo recebe festivo, o povo recebe cantando, mas motivado somente pelos milagres que Jesus realizou para aquela região de Caná da Galileia. Principalmente, como encontramos no Evangelho de João, as bodas de Caná. Porém, a fé daquele povo não era diferente desse funcionário, e a fé desse funcionário também não era diferente da fé desse povo da Galileia. Uma fé somente motivada pelo milagre, mas não também pela adesão, pela vivência da palavra de Deus, pela atitude de fidelidade e perseverança nas coisas de Deus. Por isso então, nessa história toda do Evangelho, Jesus se encontra com este alto funcionário do rei. Ou podemos dizer que era uma pessoa que também sabia lidar com o poder, uma pessoa que lidava com o poder. E ele era motivado então a procurar Jesus por causa do seu filho, que estava doente. Nós vemos aqui no Evangelho, se vocês perceberam, que ele dá uma ordem para Jesus, que descesse até Cafarnaum, para poder curar o seu filho. Né? Como era muito comum na realidade dele de dar ordens, ele também chega a dar ordem a Jesus: desce a Cafarnaum para curar meu filho. Na cabeça dele, ele tinha que ter a presença física de Jesus para poder curar o seu filho. Jesus não faz a vontade desse homem, pelo contrário, o que que Jesus vai dizer? Né? Podes ir, teu filho está vivo. Então a gente pode concluir que a condição para que acontecesse a cura deste menino, do filho do alto funcionário, foi a fé que este funcionário teve na palavra de Jesus. Foi isso que gerou a cura do menino. Este homem prontamente se colocou a escutar a palavra de Jesus, obedeceu a Jesus e ele próprio se colocou na caminhada para ir ao encontro do seu filho. Tal que essa fé vai resultar na cura do seu filho, que no finalzinho do Evangelho nós encontramos o quê? Nós encontramos um dos seus funcionários também que vai dizer que o filho dele estava vivo. E justamente o filho voltou a se recuperar na hora em que Jesus vai dizer para esse funcionário: podes ir, teu filho está vivo. O que que nós podemos tirar de concreto no Evangelho de hoje? A importância da escuta, da obediência e da vivência da palavra de Deus, que motiva também o seguimento a Ele. Podemos pedir os milagres, necessitamos muitas vezes da intervenção divina, mas que a nossa fé não dependa única e exclusivamente do milagre, mas que cada graça que Deus coloca na nossa vida, cada intervenção que Deus vem ao nosso encontro, provoque cada vez mais em nós uma adesão sincera, uma adesão contínua de fidelidade e de perseverança com Ele. Porque uma fé que é somente sustentada só pelos milagres, ela não vai muito em frente. Uma fé que é sustentada só pelo extraordinário, não vai muito em frente. Certa vez Jesus falou que se nós não somos fiéis nas coisas pequenas, como que a gente vai conseguir as grandes? É isso que hoje Jesus também vem nos questionar, né? Que cada intervenção de Jesus na nossa vida, que cada intervenção de Deus na nossa caminhada, seja para nós também alimento para a nossa fidelidade, seja alimento para a nossa perseverança, para a nossa adesão à palavra. Escutamos, assimilamos, sentimos e também fazemos acontecer a palavra de Deus na nossa vida. O primeiro passo para que o milagre aconteça
é a nossa conversão. É a escuta da palavra de Deus, assimilar a palavra e colocar em prática. E aí nós vamos vendo que a graça de Deus vai começando a agir no nosso coração, no coração da nossa família. Pensamos então, nesta tarde, a você que agora está conosco nessa Santa Missa, a você que depois, mais tarde, vai estar celebrando conosco essa Eucaristia, né, nos diversos horários que você estará rezando conosco. Pensamos então que cada graça de Deus que a gente recebe, que cada mão de Deus agindo em nossa vida, desperte em nós também a adesão, desperte em nós a fidelidade e a perseverança, para que a gente possa construir o reino de Deus. Novos céus e nova terra, é o que o Cristo também quer para a nossa vida. Mas é preciso que a gente também ajude a construí-lo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.